Thank you.
Não vou tocar no acordeão, porque as meninas estão esperando. As meninas estão esperando. Vamos ver qual que vocês gostam. Luiz, vou tocar a Xalana, que todo mundo conhece. Thank you.
Thank you.
Eu quero falar aqui uma coisa que eu sei que o Fabiano está sentindo, uma muita grande emoção, uma emoção maravilhosa. Mostrando Divinópolis, eu podendo tocar nessa festa linda, é uma verdadeira emoção. É para você, meu filho, e para todos aqui. Adriano, né, Adri? Adriano. Nossa Senhora, que veio prestigiar, é, para vocês dois, em particular, e para todos que estão aqui, né, Adri? Vamos ver o Adriano Roberto. Thank you.
Thank you.
Qual foi isso?